Todo mundo já notou como está mais caro fazer compras no supermercado. E com certeza deve ter reparado no preço de óleo de soja, que para várias pessoas está um absurdo. Arroz, feijão, açúcar, trigo e o óleo. Esse é um dos produtos da cesta básica, que nas gôndolas encontramos por R$ 6,49. Para o consumidor, isso é preocupante demais. E para quem trabalha com o produto, como o Michel, está sendo difícil lidar com essa disparada no preço. Está sendo muito difícil, porque não consegue subir, passar o preço para frente. Aí fica trabalhando, praticando, até esperar baixar. Segundo o DIESE, Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, as demandas interna e externa têm elevado as cotações da soja e derivados. Um dos motivos é que a China decidiu fazer estoques estratégicos de alimentos, depois de sentir o risco de faltar comida para mais de 1 bilhão de pessoas por causa da paralisação provocada pela pandemia e ameaçado pela guerra comercial com os Estados Unidos. De janeiro a julho, o Brasil exportou para a China 50 milhões de toneladas de soja, um volume 32% maior do que no mesmo período de 2019. Joel é dono de uma pastelaria no centro de Campo Mourão. Ele se assustou com o preço quando foi ao supermercado. É complicado, né? Se você analisar que nós que temos um fluxo bastante de consumo, é um produto essencial para nós, né? Se torna super caro e nós não conseguimos repassar isso aí para o cliente. Porque se você for analisar o óleo, ninguém come óleo, ninguém bebe óleo. Você usa ele para fritar, só para fritar. Então, se torna muito caro, está complicado. Este impacto não vem somente no orçamento familiar, mas também nas empresas e empreendedores que utilizam os itens. Segundo a Pesquisa Nacional da Cesta Básica, o preço do litro do óleo de soja aumentou 14,18% no mês de agosto, em comparação com julho deste ano. Para os empresários, se os valores voltassem ao que era antes, já estaria bom demais. Seria ótimo. Antigamente pagava R$ 2,50, R$ 3 no óleo, agora dobrou, mais que o dobro. Se voltasse, não precisava baixar, voltar o que era antes, R$ 2,90 e pouco, seria ótimo. Seria maravilhoso. Por quê? Porque esse dinheiro que eu estou investindo a mais, seria que eu poderia comprar mais produto, poderia dar um desconto para o meu cliente, trabalhar com preço diferente, mas infelizmente não conseguimos. Se você pegar não só o óleo, como outros produtos, carne, por exemplo, comprava carne a R$ 17, R$ 18 o quilo. Hoje, carne de segunda está R$ 21 o quilo, quem aguenta? É complicado. Nós, o comerciante, que trabalhamos com o comércio, que dependemos do comércio, fica difícil para nós trabalhar também. Um produto que vende muito, mas que agora está ficando super caro.